Bene. Oh, ok, ci fa finire. My hand is shaking. We're good. Yes. Oh, gosh. Oh, wow. Okay, cool. Is there a pocketball, everybody? Yeah. Tava tão bonita, decidi te elogiar. Mas de coisa rica, vamos se tanto tocar. Se o alemão não vou falar, é que você já tá bonita. Tudo é chega, tudo é linda. Mas tiro de rosa, que coisa rica. Tudo é irmão, já tá bonita. Mas é que você já tá bonita. Tudo é cheirosa, tudo é roubada. Segura a mão, mamãe, é que você tá tão